Depois de Sicário e Beasts of No Nation, esse filme era exatamente o que eu estava precisando. Goosebumps. Precisa do monstro e arrepios? Vamos deixar Goosebumps. Goosebumps. Jack Black interpreta R.L. Stine, criador da famosa série de livros de horror infantil Goosebumps. O que o mundo não sabe é que todos os monstros que ele criou são reais e estão aprisionados dentro dos seus livros. Eis que um desses livros é aberto, pouco depois o caos se instala, temos o nosso filme. Pegue Jumanji mais Monster Squad mais Gremlins e você tem Goosebumps, só que não tão legal. Há várias coisas que eu gostei aqui, principalmente no primeiro ato. Mesmo com um ritmo bem ágil, o filme não tem pressa, ele não quer chegar logo nos monstros. Ele faz um bom trabalho estabelecendo seus personagens e criando atmosfera. O Jack Black tá engraçado aqui, mas ele é o Jack Black como em todos os seus filmes. Acho que a única vez que eu vi o Jack Black interpretando alguém que não fosse o Jack Black foi no filme Bernie, de 2011. O Ryan Lee é engraçado, a Odeia Rush é funcional, o Dylan Minnette se esforça para ocupar o status de protagonista, mas ele é um pouco blando demais, eu nunca me vi torcendo por ele. O trio funciona muito bem, eu gostei muito mais da dinâmica do grupo do que das personalidades individuais. A Amy Ryan é ótima e subutilizada, ela tinha que estar mais no filme. E a Gillian Bell rouba a cena, ela é muito engraçada, já passou da hora dela receber um papel de mais destaque. A direção é do Rob Letterman. Ele começa estabelecendo bons segmentos de ação, enfatizando os principais monstros, dando personalidade a eles. Eu adorei o Slap, o vilão principal, ele é engraçado e assustador na medida certa. Aos poucos o filme vai ficando bem inchado, começam a aparecer monstros demais, os personagens param de contracenar uns com os outros, o roteiro perde esperteza, fica muito mais convencional e o CGI fica problemático. Enquanto você apenas está vendo os monstros isoladamente, o CGI funciona, é até bom em alguns momentos, mas quando os personagens precisam contracenar com os monstros, fica claro que eles estão olhando para uma referência visual numa tela verde e os monstros são inseridos depois, nunca encaixa muito bem. No segundo ato, o filme começa a ficar descartável para o público mais velho por causa da abordagem infantilizada do horror. Eu comecei a procurar um senso de medo e de perigo que simplesmente não estavam lá. No terceiro ato as coisas voltam a melhorar, há um twist na história que eu achei bem interessante, mas a resolução um pouco preguiçosa. Goosebumps é um filme que não tem nada de espetacular, eu diria até que é um filme esquecível. Mas é engraçado, divertido e dentro do possível consegue ser orientado para crianças sem matar os adultos de tédio. É uma boa opção para assistir com os filhos no Halloween, nota 6.9. 69. O Olho da Vez vai para o Jorge, filho da Alexandra Helena. Jorge, um forte abraço, cara, eu fico muito feliz de saber que você gosta do canal. Rubens Fabrício, que tem um bom olho pra cinema, temos aí um potencial futuro crítico. Aldina Maria, que faz aniversário dia 26 de outubro e 3 anos de namoro com o Gilson II, dia 28 de outubro, parabéns ao casal. Henrique Rossi, Leonardo Balak e Paulo Bezerra. Galera, valeu por acompanhar o canal. É isso, pessoal, um abraço e até a próxima.